Novo FIFA vale a pena? Intitulado de EA FC 24. Joguei o seu acesso antecipado e vou conversar com vocês. Primeiramente, você é daquelas pessoas que compra videogame só pra jogar FIFA? Se diverte muito jogando Ultimate Team e tá com dinheiro sobrando porque o jogo tá caro? Beleza, vale a pena, seja feliz. Tem uma tecnologia nova chamada Hyper Motion V que faz com que cada atleta seja diferente entre si. Uma novidade aí, diferente. Agora, se você não é tão fã assim, vai se divertindo com FIFA 23 e espera esse aí entrar no Game Pass ou entrar numa PlayStation Plus. Provavelmente deve entrar. E se não entrar, sempre tem promoção mais barata. O jogo lança por R$350, já tu vê a promoção por 80. E outra coisa, não tem a seleção brasileira. E mais ou menos não tem os times brasileiros. Mais ou menos, vou explicar. Olha só, Alemanha, Argentina, Bélgica, Catar. Catar não tem o Brasil. E aqui nos times tem Áustria, Bélgica, China. Não tem Brasil. O único jeito de jogar com o time brasileiro é aqui na Libertadores. Aí sim você vai encontrar alguns times brasileiros. Mas os jogadores são genéricos. Você não vai encontrar os jogadores oficiais.